Fala, galerinha do Plast, tudo na boa? Aqui é o Everton de Oramas, pô, como é que a gente tá? Tudo tranquilo? Bom, galera, vamos lá. Esse vai ser a nossa nova vinheta aí. Eu imprimi essas figuras na escala 1,72. São soldados alemães capturados aí por um soldado russo. A gente não vai considerar como um diorama, pois não vai ter veículo nessas figuras. Então, vou fazer essa vinheta aí, vou pintar as figuras, fazer a vinheta. E mostrando aí o passo a passo para vocês, um oficial alemão aí se entregando também. As figuras têm um acabamento bem legal, são boas as figuras. Tá? Achei bem interessante o arquivo, né? Então esse vai ser o nosso novo trabalho aí agora. Espero que vocês fiquem e acompanhem. Valeu, galera. Um forte abraço a todos e tamo junto.
Thank you.
Thank you.